Tá encontrado aqui cocaína, ó. Cocaína. E de que é essa cocaína? É minha. Como foi aí? Explica aí. Já tem passagem, não já? Não, confere. Já tem? Confere. Qual é essa droga aí? Como foi aí? Tu comprou confere. Onde? Eu não comprei. Não, não comprou? Eu comprei ela, eu não vim. E tu mora onde é? Ó, eu moro no Morada Nova. Ali é onde, Morada Nova? Tu veio deixar? Eu não vim deixar, pelo amor de Deus. Como é que sai a fuga? Você viu a polícia e tentou invadir isso. Olha, não tentei invadir isso. Pois procura quem que tá querendo vir pegar aqui. E tu conhece quem aqui nessa área? Pois procura quem vem. Quem tá uns amigos aqui? Aqui, ó. Eu conheço tanta gente aqui, ó. Tu mas tu já usou outro, já? Aqui naquela primeira rua, bem ali, ó. Sim, aqui fazer o que aqui dentro? Olha, entendeu? Eu vim comprar cigarro. Bem aqui no seu Júlio, bem aqui, ó. É ver que lá do Morada Nova tu vem comprar. Cigarro. Lá do Morada Nova. Bem aqui, ó. Tu sabe, lá no Morada Nova não tem comércio, não? Eu tinha parado lá. Eu tinha parado. Mas eu vi vocês lá. Por que você não parou? Porque eu sei que... Por que tu não parou pra comprar o cigarro? Sabe porque tu viu nós? Porque isso, verdade. Eu não tô fugindo. E foi todos por consumo. Eu não vim deixar droga, meu senhor. Viu a polícia, fugiu. Eu sou o cheiro, eu sei. Eu nunca fui preso. Eu nunca fui preso. Puxa minha ficha. Quanto foi o bagulho desse, cocaína? Eu paguei R$20. R$20 do bagulho da cocaína? Foi.